Tá normal. E aí, gente? Olha, gostou? Ai, gostou? Muito. Não vou mostrar pra rapaziada, de casa. Ó, degrau, degrau, degrau agora. Isso, degrau. Degrau aí, Isso. Ó, isso uma do lado da outra. Agora, abre o olho. Janela. O que é isso? Ah, é um negocinho discreto, Panadinho. Ai, que vai nisso? É. Mentira. É, e eu ainda peguei o melhor plano, que é open bar, festa, TV, mentira, música. Tem de tudo, papai. Eu nunca vi de limousine, é limousine, né, que fala? Eu acho que é. Gente, eu vou até conferir se eu não fizer mais nenhuma bosta. Porque, gente, eu vim aqui pra fora e eu peguei no cocô que fica aqui, ó. Cuidado aí, pelo amor de Deus. Fizendo uma bosta ali. O cara fica bolado, ó. Meu Deus, olha isso aqui. Dá pra gente deitar. Dá, isso aí é gigante. Eu peguei a maior que eu tinha, eu nem sei. Quantas pessoas cabe aqui? Ah, umas 9, 10. Meu Deus. Bem, eu acho que não dá. Bora despedir da rapaziada. O que importa é o presente de coração. Vocês gostaram? Amei. Então só bora despedir da rapaziada lá dentro. É, e Gi, eu acho que você não vai poder ir nessa festa. Eu quero só ver por dentro. Não, claro, você vai ver com a gente por dentro. Só vamos despedir lá da rapaziada. Então fechou. Não. Vamos lá despedir, eu já volto com vocês aí. Rapaziada, a porta da limusine já tá aberta e eu vou ser o primeiro a entrar. Ai, caramba. Gente, meu Deus, olha esse teto. Olha isso, velho. Caramba, eu vou deitada. Olha isso aqui, tio. Eu, deixa eu deitar. É nóis, pô, mó paz aqui. Esquece. Nossa, cabe dois, esquece. Aqui é outro. Cabe duas. É, galera. É de tão bom isso aí. Vou fazer um do meu pra marcar vocês. Então, fechou. Fora, vai mostrar o nosso mirangue, bora. Não, tem que tirar foto com o mirangue, nós temos que ficar bonitão, não, tem que tirar foto, entendeu? Ó, então todo mundo aqui precisando de namorado, entendeu? Todo mundo em busca de namorado e uma namorada. Mãe! É, verdade. Talica! Pelo amor de Deus! É muito lindo, gente, isso aqui, pelo amor de Deus. É maravilhoso, pai. Não tem como. E eu passei o meu batomzinho entendeu? Aqui bem. E ela passando o batom dela ali bem clean, tá ligado? Bem princesa. Bem princesa. Eu não passei o meu ainda. Não? Não. Oh, o negócio tá dando reflexo, aquela luz ali, ó, infravermelha, ela tá indo na câmera. Ó, aí dá uns reflexos, então vou virar pra cá, entendeu? Tá bom. Eu tenho que usar a cabeça, ó. Tem eu e meu mano aqui, tá ligado? Meu parça de anos, esse cara aqui. Aham, tá vendo? É. Aham, com certeza. Ah, é aqui ele, ó. Esse parça aí, nós só tá curtindo, né, mano? Tá difícil essa vida, tá muito difícil. Aqui agora, ai, prendeu ele um pouquinho, mas não tem problema não. E aí, bom dia. Pera, bom amiga, dia. Eu tô arrumando cardápio. Nossa senhora, gente, vocês são muito preparados. A gente tá o negócio inteiro aqui brincando, curtindo. Segura. Ai, meu Deus, vou deixar cair isso aqui. A culpa não foi nossa. Ó, né? Chegamos já no bagulho. O negócio parece que tá foda, hein? Valeu, mano. Vai ficar onde? Vou ficar aqui, meu Deus, o presente vai cair. Gente, tá caindo o presente. Pega aqui, pelo amor de Deus. Fechou. Segura. Fechou, tropa. É isso aí. Só bora. Vamos ver se dá pra atravessar aqui tranquilo. Pelo amor de Deus. Não, vamos morrer. Ah, foi suave, tá de boa. Tá tranquilo, sem problema nenhum, pô. É isso aí. É fio-fio, bora. Só bora. Tropa, chegava aqui. Tá uma loucura. Não sei se nem dá pra ouvir. Não dá. Mas a gente tá gritando. Mano, tá uma loucura. E até agora eu não encontrei a gêmea. Então, eu acho que tá safe, tá ligado? Só pra te avisar, você viu o que eu trouxe ali pra te buscar, né? Sim. Então. Mas não, isso não me ganha. Porque ele beija outras com eu também. Não, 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 entendeu? Peraí, você existe também beija demais. Outras. Vamos combinar aí. Que nem eu falei, eu posso, entendeu? Ah, ela pode e a gente não pode? Não. Não é? Como assim? Óbvio como que assim? Não. Não tô entendendo. Vocês se comportem nessa Gabriel, festa. O Gabriel tá em outra já, ó. É, tô em outra. Ixi. Enfim, gente, tchau, eu vou encontrar os outros, tá? Fechou, nós vamos encontrar também. Vambora, vambora, acabou. Yeah.
Amém, pastor. Ó, oh, minha mãe não pode ver isso. Minha mãe não pode ver isso. Tá bom. Gente, a Bíblia tá passando rodo, ó. Por causa desse dado aqui, entendeu? Isso aqui tá uma discórdia. Pai, o que você tá achando disso? Eu amo, né? Todo mundo chifa. E aí? Um selinho pra concretizar. Aqui, ó. Saiu de mim, saiu de... Então bota um pi aí, pelo amor de Deus. Filho, aqui é meu filho, saiu de dentro de mim. Vamos! Ô, editor, bota um contador de quantas pessoas a Bíblia já pegou hoje. Já tá acabando o rolê, são 5 horas da manhã. E a Vivi ainda tá passando rodo. E eu, como sempre, encalhado, né, pai? Mas, pô, tô encalhado. Tá encalhado? Não pegou ninguém? Ninguém, mas eu também, ó. Tô bem de boa. Eu também tô bem de boa. Então, ó, o negócio é ficar de boa, rapaziada. No rolê, entendeu? Ó, tropa inteira curtindo. Mas, ó, sempre manter a postura de manotar, tá ligado? Ó, tá ligado? É fé, tropa. É isso.